Call Robô é o nome do projeto europeu que permite desenvolver robôs que possam ser aplicados na indústria automóvel e aeroespacial. O protótipo de robô promete trazer várias vantagens à indústria portuguesa. Chama-se Call Robô e foi testado num dos laboratórios do Inesctec no Porto. Trata-se de um projeto europeu que contou com um orçamento de 4,3 milhões de euros para desenvolver robôs que possam ser aplicados às indústrias automóvel e aeroespacial. A ideia será que os robôs possam partilhar o espaço com os operadores, fazendo as tarefas que nós consideramos menos interessantes. No caso da Renault, neste aqui, como podemos ver, o robô faz operações de aparafusamento dos parafusos que estão colocados na parte inferior, que implicam que o operador se baixe sempre que quer fazer esses aparafusamentos. Apesar de não ser um robô muito rápido, porque ao partilhar o espaço com humanos, nós temos que garantir a segurança e temos que andar devagar. Tentamos fazer as operações com maior valor acrescentado, neste caso as menos económicas. No caso da indústria automóvel, este robô promete trazer várias vantagens, nomeadamente no que diz respeito à montagem de peças, à redução da exposição a condições pouco favoráveis para os operadores e à autonomia para executar operações de montagem. Estamos preparados para a industrialização, ou seja, isto é um protótipo que terá que ser industrializado e já temos um utilizador final que fez algum do trabalho de casa no sentido de perceber onde é que um sistema deste tipo consegue ter rentabilidade e pronto, esperamos que durante 2019 comece o processo de industrialização deste robô em concreto. À demonstração assistiram representantes de várias instituições nacionais e internacionais, nomeadamente as que fizeram parte deste projeto, entre elas a Universidade de Coimbra.